Ei, Fred, tudo top? Galera, saiu o trailer 2 de Pantera Negra e Wakanda pra Sempre. E claro, eu deixei pra assistir junto com vocês, mas eu já vou confessando que eu tô muito ansioso pra ver esse trailer. Não é à toa, né? Pantera Negra é sucesso e é um dos filmes mais esperados do ano. E agora, antes de assistir esse trailer, não se esqueça de deixar o like, se inscrever aqui no canal se não for inscrito e ativar as notificações pra me te manter super bem informado. Então se inscreva aí! Galera, eu não assisti o trailer ainda, deixei pra assistir junto com vocês, como eu falei. Então vamos lá assistir em 3, 2, 1, vai! Já começa com aquele peso, né, galera? Bem triste. Parece o Namor. É o Namor. Só as pessoas mais feridas. Podem ser grandes líderes. Ó, gostei da dublagem. Que isso, galera? Esse filme vai ser épico, galera! O povo dele não o chamou de general ou rei. Eles o chamaram de Kul. Essa é a voz do Barker. Ah, certo. O deus serpente emplumado. Matá-lo. Que isso, hein, galera? Uma guerra eterna. Ele atacará o mundo da superfície. Mas tem, vai ser bom demais, vai ser bom demais. Em novembro, galera. Sabemos o que vocês sussurram. Está muito show, hein? Eles perderam o protetor. Agora é nossa hora de atacar. Será que vai rebelar a Pantera Negra? Que é isso, hein, galera? Ó, oh, coração de ferro, galera! Vamos nessa! Uhul! Mostre a eles quem nós somos. Ah! É a Shuri, galera! Aí sim, hein? Muito bom. Tem um detalhe aqui pra mostrar pra vocês, ó. Parece que acabou 10 de novembro, é isso aí, nos cinemas. Então vamos lá, ó. Vamos ver se tem alguma parte aqui que dá pra gente analisar. Uma breve análise, vamos lá. A Marvel aqui, galera, ó. Um detalhe aqui que a gente não pode deixar passar, ó. É Pantera Negra, todo mundo sabe. Mas você pode ver aqui, ó, eu perdi, que a logomarca da Marvel aqui tá tudo em preto e branco. Isso aqui não é só porque Pantera Negra é negra, né? Não é só por isso. É pelo luto, galera, é pelo luto. Do T'Challa, provavelmente. A máscara do T'Challa. Esse filme vai ter uma pegada muito triste, com certeza. Principalmente pros fãs também, né, galera? Eu posso falar que eu sou super fã. E o T'Challa, galera, é um personagem perfeito. Muito bom. Mas vamos lá. Então, Namor. Essa parte a gente viu no primeiro teaser trailer. Só as pessoas mais feridas. Essa voz tá muito boa. Podem ser grandes líderes. O pessoal criticou muito o visual do Namor aqui, ó, parecendo carnaval, mas eu curti. Eu curti muito. E essa boca de tubarão aqui tá sensacional, galera. Muito bom. O povo dele não o chamou de general ou rei. Eles o chamaram de Kul-Kul-Kan. O deus serpente emplumado. Ou seja, eles veem o Namor como um deus, galera. O pessoal de Atlanta vê o Namor como um deus. Matá-lo. Pode arriscar uma guerra eterna. Ele atacará o mundo da superfície. Aqui, eu não sei se já é o reflexo do Namor aqui, ó. Quando ele fala, ele vai atacar o mundo da superfície. Ele atacará. O mundo da superfície. Dá pra ver aqui, ó, reflexo do Namor aqui, galera.
Pode ver que ele veio voando, igual o Namor. Sabemos o que você... O visual do Namor tá muito bom, cara. Tá muito bom. Muita gente criticou, mas eu curti. Eu achei bacana, hein? Isso sorriu. Eles perderam o protetor. Agora. Vai ser muito bom. É nossa hora de atacar. Ok, galera. Braço de pé. Já apareceu. Aí, ó. Lembra muito a tecnologia Stark. Ó. Com upgrade. Aqui, tá vendo? Muito bom, viu? Muito bom. Mostre a eles quem nós somos. A Shuri, que ela é naquele lugar lá pra transformar a Pantera Negra, todo mundo já sabe. Ó, ela aí, galera. Muita gente vai falar, mas por que você sabe que é a Shuri, galera? É a Shuri. Pela estatura aqui, essas manchas aqui, ó, fizeram aqui, ó. Igual as pinturas que a Shuri costuma muito usar. Tá na cara aqui, galera, essa é a Shuri. Essa aqui eu aposto com 99,9% de certeza. R$10 de novembro nos cinemas. Galera, é isso aí. Eu tô super empolgado pra assistir Pantera Negra 2, Wakanda pra sempre. Eu não sei se você está, mas eu quero saber a sua opinião. Deixa aqui nos comentários o que você achou desse trailer, porque eu curti muito. Eu achei o visual do Namor bacana, hein? Muita gente criticou, mas eu curti. Quero saber a sua opinião também. Deixa aqui nos comentários. E queria pedir você pra não se esquecer de deixar o like, se inscrever no canal e ativar as notificações. É muito importante ativar as notificações pra você não perder nenhum vídeo. Galera, se você já ativou as notificações e não tá chegando aviso pra vocês, é só desativar a notificação e ativar de novo. Fechou? Muito obrigado por ter ficado até o final do vídeo. Você é super importante, tem um top. Um grande abraço, tamo junto!